Olá, amigos do programa Encontro Marcado na Natureza. Mais uma vez é um prazer estar aqui com vocês. E hoje eu vou falar do colereiro. O colereiro tem esse nome porque na ponta do seu bico ele tem um formato arredondado que lembra uma colher. E o formato desse bico é importante, muito importante para essa ave, porque vai ajudar a buscar seu alimento. Então o colereiro vive em regiões brejeiras e ele coloca o seu bico no brejo, na lama ou no leito do rio e vai peneirando em busca do seu alimento. Então a base alimentar dessas aves é constituída de peixes, também pequenos anfíbios e principalmente de crustáceos. E os crustáceos apresentam carotenoides que vão fazer com que o colereiro tenha essa coloração rosada. O colereiro vai se alimentar desses crustáceos e os crustáceos, através dos carotenoides, vão dar essa coloração rosada para o colereiro. O colereiro, no seu período reprodutivo, ele forma colônias, ou seja, faz o seu ninho em formato de gravetos, podendo ter de 2 a 3 ovos por ninhada, e ele faz em colônia, ou seja, vai ser outros colereiros vão fazer o ninho próximo a eles, ou mesmo colônias mistas, que seriam com outras aves, como biguá, como garças. É uma ave da família Treconistidae, que é da mesma família do curicaca, do corocoró e também do íbis, que é uma ave que ocorre bastante no litoral aqui do estado de São Paulo. Aqui na nossa região, região de Botucatu, a gente consegue encontrar principalmente a margem do rio Tietê, Portside, Rio Bonito. Essa é mais uma ave aqui da nossa região, que ocorre não só aqui, mas ocorre em todo o território nacional, mas também a gente encontra aqui na nossa região, o colereiro. Um abraço a todos, até mais. Tchau, tchau.